Galera da Coca aqui, o parceiro, como que é o nome do amigo? Pedro. O Pedro e o Charles aí, ó. Pedro juntamente ao Charles aqui, ó. Trocando ideia aí, os parceiros aí que fazem entrega aí na Coca aí, ó. Deus abençoe. Já adquiriu a camisa do grupo ali, ó. É nóis aí, família, aí, ó. Tamo junto, ó. Satisfação rever o amigo novamente aí, ó. Quem gosta, gosta e não tem o que fazer, né? Isso até tá no sangue, né, não? Tamo junto. Salve aí pros parceiros dele aí, ó. Mandar um salve aí pro GJ13AM aí, pro Rian, pro Igor, pro MK Filmes aí. Toda a galera lá do GJ. Tamo junto, é nóis aí. Quem puder tá passando lá, se inscrever no canal dele aí também. Tá com o canal lá, videozinho top lá, todo dia lá ele postando. Como que é o nome do canal, amigão? Cabrito Filmes, isso, já falei, hein. A meta é se até o final do mês que o canal do Ronaldo pegar mil inscritos, eu vou fazer um vídeo ensinando a fazer curta-metragem ou fazer um vídeo inteiro com corte. É, certinho, sincronizado. Eu acho massa, hein? É a meta, vamos ver, né? Se Deus quiser aí, devagarzinho vai subindo os inscritos aí. E a galera tem dado uma força na divulgação aí, só agradecer mesmo aí, curtiu? World of make-believe. Kids screaming in the cradle. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. É, bora, bora, boa noite. Fazer mais um carregamento ali com fé em Deus. Tá trocando as lanterninhas. Tampo cá dentro do mato aí. Dentro do meio do mato. Não deu tempo de ligar as da frente ali ainda. Botei uma buzina de trem aí no carro da dona Ana, no caos aí. Acaba tá me ligando aqui uma hora dessa. Tu é doido, ó, Cristal, vindo lá. Botei uma buzininha de trem, vou buzinar aqui é pra vocês verem aí. Tamo junto, rapaziada. Botei ali no caso as lanterninhas amarelas agora. Positivo. Aqui é desse jeito, hein? Não deu pra ligar ainda a parte de cá. Tem que fazer, terminar a parte elétrica aí, porque não deu tempo. A de trás já liguei já. Com o flezinho. Vou gravar pra vocês verem ligadinha. Tudo certo.